no, compadre, no está de música. Esconder a minha dor, um sorriso pra esconder o meu horror, um sorriso com os olhos lá do céu. No, not today. I feel too happy. Why do you ask? Are you going to kill me? Num sorriso a gente chora. Quando existe uma dor que nos devora, porém é melhor não se dar a perceber a quem por maldade nos foi. Farewell, Paquito. I might have loved you. Thank you.